Eu acho que encontrei a resposta à minha dúvida a respeito da árvore que sua. Observem esses bichinhos. Se eu não me engano, eles são larvas de cigarros. Eles estão se alimentando da árvore. Eles estão se alimentando da árvore. Observe só quantas larvas de cigarro. Eles se reúnem em grupos bem grandes, de muitas mesmo, muitas larvas de cigarro. Em alguns lugares, eles fazem isso. Deixa eu tentar me aproximar. Aqui, ó. Eu acho que ele se alimenta da seiva das árvores, ó. Esse aqui, desse bicho não sei o que é. É um besouro. Mas não tem nada a ver com o besouro. Deve ser larva de cigarro. Mas pois bem. Aí ocorre essa espuminha. Deixa eu só cutucar aqui para ter certeza. É, são larvas de cigarro. Elas se acumulam em trechos, da árvore e formam essa espuma se acumula, aí vai pingando. Então, esse é um fenômeno, eu não sei qual que é o nome desse fenômeno, não sei que nome que dá isso. Só sei que eu tinha gravado um vídeo agora há pouco perguntando o que se tratava disso, que fenômeno era esse. Mas pelo jeito eu já olhei aquela árvore. Ó, estamos aqui perto da Prefeitura Municipal de Sorocaba. Estamos no dia 22 de outubro de 2013. Eu tinha acabado de gravar um vídeo perguntando o que se tratava daquilo, que fenômeno é esse. Então, eu fotografiei uma árvore chorando ou suando, sei lá, para tentar encontrar na internet alguma resposta de algum biólogo, algum especialista na área. E pelo jeito já encontrei. Deixa eu ver se eu consigo achar a árvore que está chorando. Onde é que está a árvore que está chorando? Aqui. Presta atenção na quantidade de água que pinga dessa árvore. É a mesma coisa, são larvas de cigarras que se acumulam nas árvores, provavelmente sugando a seiva das árvores. Olha, aqui dá para ver bem um pedacinho da árvore, do galho da árvore, cheio de espuma. Então são larvas de cigarras que se acumulam e sugam a seiva das árvores. Aí acho que é a urina, se não, acho que é a urina das cigarras. É uma coisa assim. O excesso de água e sai por trás da lava de cigarro, forma-se espuma, e essa espuma cai, dá a impressão que a árvore está chorando ou então que a árvore está suando. Você vê a quantidade de água que está aqui, que está escorrendo pela árvore, pelo tronco dessa árvore. É exatamente isso. Aqui tem mais um pouquinho, mais algumas larvas. É isso aí, é um fenômeno que eu nunca tinha. Que eu vi esses últimos dias, só que eu não sabia o que era. Agora que eu sei, eu estou mostrando para vocês, para ver se vocês podem confirmar se algum biólogo, algum especialista na área consegue dar uma explicação mais detalhada a respeito desse fenômeno. Então eu vou terminando esse vídeo por aqui, aproveitando para convidar a todos aqueles que assistem meus vídeos e me acompanham nas redes sociais para preste atenção, dê uma olhada aqui embaixo da tela e fiquem atentos, porque se Deus quiser, em janeiro de 2014 lançarei meu oitavo livro e ficarei muito feliz se vocês puderem acessar essa página aqui embaixo e para dar uma olhada no meu oitavo livro. Se puder comprá-lo, divulgá-lo a todos os seus amigos, parentes, ficarei muito feliz.
Grande abraço a todos. Deus abençoe a todos. Continuem com as árvores aqui do lado da Boa Vista.